Uma vez estamos aqui para fazer uma pequena devoção com os irmãos. E, sabe, este ano, na época de Natal, recebi um travesseiro. Esse aqui. Agora está escrito aqui em inglês. Ore mais, preocupe-se menos. E é uma coisa, sabe? Oração é uma coisa boa, mas é coisa que o Cristo só faz, parece na hora que precisava de alguma coisa, está numa dificuldade, aí se lembra de orar. Mas nós temos no livro de Êxodo, capítulo 25, versículos 21 e 22, as seguintes palavras: porás o propiciatório em cima da arca, e dentro dela porás o testemunho que eu te darei. Ali virei a ti e de cima do propiciatório, do meio dos dois querubins que estão sobre a arca do testemunho, falarei contigo acerca de tudo que eu te ordenar para os filhos de Israel. Aquele pedaço que ficava lá, quer dizer, era um objeto que ficava lá dentro do Santo dos Santos. E nós temos de lembrar, era só uma vez por ano que o sumo sacerdote podia entrar lá e fazer uma oferta. E é lá que Deus também falava com ele em relação com o povo de Israel. Mas também temos de lembrar que houve um grande véu que separou o lugar santo do lugar santo dos santos. E não esquecem também, no dia em que Jesus foi crucificado, depois que ele se entregou ao Pai dele, nós podemos ler nos evangelhos que esse véu foi rasgado de cima para baixo, mostrando que era Deus que fez aquilo. Aí todo mundo podia ver lá dentro o Santo dos Santos, e lá estava o propiciatório. Agora, no Santo dos Santos do tabernáculo, Deus se reúne para com o sumo sacerdote, para que ele pudesse instruir, comungar com o seu povo. E esse local de reunião é chamado propiciatório. É interessante que a palavra hebraica foi derivada da palavra para expiação, que por sua vez significava, essencialmente, uma cobertura para a Arca da Aliança. Agora, no grande dia, na expiação de cada ano, o sumo sacerdote era ordenado a aspergir o sangue das ofertas pelo pecado no propiciatório, para fazer expiação por todo o povo de Israel. Agora podemos ler em Levítico, capítulo 16, e os versículos 14 e 15. Tomará do sangue do novilho e com o dedo o aspergirá sobre a frente do propiciatório. E diante do propiciatório, aspergerá sete vezes do sangue com o dedo. Depois, imolará o bode da oferta pelo pecado que será para o povo. E trará o seu sangue dentro do véu e fará com o seu sangue como fez com o sangue do novilho. Aspergido há no propiciatório, e também diante dela. Agora, essa cerimônia que foi feita anual, é claro que meramente prefigura a expiação completa que Cristo faria um dia. E sabemos que ele, com seu próprio sangue, entrou no Santo dos Santos uma vez por todas, tendo obtido eterna redenção. Paulo nos informou em Hebreus capítulo 9, versículo 12.
visto que esse sangue foi aspergido uma vez por todo, por todos no propiciatório celestial. Por assim dizer, somos agora justificados gratuitamente por sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus, a quem Deus propôs no seu sangue, como propiciatório mediante a fé, para manifestar a sua justiça, deixando impunes os pecados anteriormente cometidos. Irmãos, neste versículo, a palavra propiciatório é a palavra grega para propiciatório e é assim traduzido em Hebreus 9, em versículo 5, que diz assim: e sobre ela, os querubins da glória, que com a sua sombra cobriram o propiciatório. Dessas coisas, todavia, não falaremos agora, pormenorizadamente. Isto é o próprio Jesus Cristo com seu sangue expiatório. Ele é nosso propiciatório, onde podemos encontrar com ele. Assim, o propiciatório dourado e manchado de sangue torna-se o próprio trono de nosso Deus, onde ele se encontra com aqueles que creem nele para a salvação. Podemos ler em Hebreus capítulo 4, versículo 16: acheguemo-nos, portanto, confiadamente junto ao trono da graça, a fim de recebermos misericórdia e acharmos graça para socorro em ocasião oportuna. Irmãos, se lembram, no dia da ressurreição, a Maria ia lá para o túmulo de Jesus, viu que a grande pedra que tinha sido colocada na boca daquela caverna onde Jesus foi enterrado, foi removido. E ele voltou e contou para Simão Pedro e o João. Aí eles correram lá e temos aquela história lá no livro de João, capítulo 20, como entraram lá. Mas Maria ainda demorava lá. E Jesus apareceu. E ela pensava que era o jardineiro. E ela disse: se levou o corpo do nosso Senhor, me diga onde está, eu vou cuidar do corpo dele. Aí ele falou: Maria. E a Maria reconheceu a voz, que era do Senhor. E se lembra, ele disse: não me toque, eu tenho de ainda subir ao meu Pai. Eu pergunto, naquela ocasião, subiu para fazer o quê? Para fazer o que o sumo sacerdote fazia todo ano, só para cobrir o pecado do ano passado, do povo de Israel. Mas agora, o sumo sacerdote verdadeiro, Jesus Cristo, ia subir no propiciatório lá no céu e colocar o seu sangue sobre o propiciatório, uma vez para sempre. E podemos ler depois isso, ele sentou ao lado do seu Pai. Note bem também que lá no tabernáculo, no templo, não houve nenhum lugar, nenhum canto em que o sumo sacerdote podia assentar-se. Porque ele tem de trabalhar constantemente, fazendo aquela oferta todo ano. Era uma oferta anual. Mas Jesus fez uma vez para sempre a oferta para os nossos pecados. E gosto muito de Hebreus capítulo 4, versículo 16. Aquele versículo que nós podemos, a qualquer hora, a hora de necessidade, a hora oportuna, nos apresentar perante o nosso Senhor, que é nosso sumo sacerdote. Irmãos, nós devemos orar mais e nos preocupamos menos. E até o nosso próximo encontro, eu quero agradecer à irmã para me ajudar com essa pequena devoção. Que Deus te abençoe e até nosso próximo encontro. Tchau.